E aí, meus amigos? Bom, não. Nesse vídeo eu quero apenas uma coisa: despiorar o seu dia. Sim, despiorar. E você pode estar pensando: despiorar, Bárbara? A língua portuguesa mandou um abraço? Mas eu tenho fonte ampla para defender isso aqui, meu amigo. A Foice de São Paulo. Bolsonarismo perde, Bolsonaro ganha. Militância é podada, auxílios e despiora econômica mantém prestígio mínimo no governo. Para não dizer que a economia melhorou, eles lançaram o despiora. Despiora. Isso sim é jornalismo sério e com credibilidade. Pode confiar. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês que sim, elas estão descontroladas. Vamos falar do Bolsonaro, da Choice, do PT, do STF e a reação que tá a caminho. Se você quer mesmo ficar despior do que estava antes, fica confortável, separa a pipoca e bora lá. Galera, se você é daqueles que tá careca, talvez literalmente, de saber que só o conhecimento liberta e de quebra ainda está a fim de ser um financiador desse canal, o que pode deixar o ministro Xande muito chateado, vai lá na minha livraria e solicita sua carta de alforria. O link vai estar fixado nos comentários. É isso aí, valeu, falou. Então, gente, como eu ainda não comentei em nenhum vídeo, nós temos que relembrar que na sexta-feira passada nós tivemos as contas de vários influenciadores bolsonaristas derrubados do Twitter e do Facebook. Eles ainda têm o Instagram, eu sei, tem sim. Mas o Twitter, meu irmão, é aquela rede social que separa homens de meninos. E a gente tem que tá lá. Até porque a gente sabe que a qualquer momento o Instagram vai pro brejo. Todo mundo ficou cabisbaixo. A sensação de impotência, de frustração, de derrota era tão real que eu juro pra vocês, gente, dava pra pegar com a mão. Qual era a acusação formal sobre essas contas? Ninguém sabe. Ninguém fala, mas são pessoas que agitam o debate político, que oferecem o contraponto, você gostando ou não. Eu gosto muito, por favor, continuem. E então, meu best, o seu Xande, disse que as contas precisavam ser bloqueadas para, abre aspas para ele, a interrupção dos discursos com conteúdo de ódio, subversão da ordem e incentivo à quebra da normalidade institucional e democrática. Fecha aspas. Quebra da normalidade institucional e democrática. Qual normalidade democrática? Até onde eu lembro, e o pai dos burros, o Google, me confirmou, a democracia é o governo onde o povo exerce a soberania. Onde que calar o povo de forma monocrática através de um ministro que não possui mandato, não foi eleito para coisa nenhuma pelo cidadão, é algo parecido com democracia. A não ser que o Xande seja o novo paladino da justiça, né? O iluminado, santificado, abençoado, e tudo que ele fala e pensa é pura luz. Se esse não for o caso, o que ele fez é algo muito oposto de democracia. E Xande, tô falando isso com todo amor e carinho do meu ser, viu? Pelo apreço que eu tenho por Vossa Excelência, que começa, sabe, pela sua careca reluzente e vai até a musiquinha do ministro Alexandre Moraes, onde eu danço com todo respeito. O senhor fez caquinha, meu filho, fez Merlin, fez Dória. Reflita. A parada é bem simples. Se você não consegue rebater o argumento, se você não consegue vencer no diálogo, a única alternativa que te resta é a força. E nesse caso, a força foi usada em cima das plataformas. O Xande disse que se não bloqueasse agora, agora eu quero que bloqueie agora! Numa braveza maior que a sua esposa de TPM sem chocolate, as plataformas teriam que pagar muitos dinheiros como multa e de forma diária. E foi aí que deu ruim. O que ninguém esperava foi a atitude do nosso AGU, o seu Mendonça, que juntamente com o presidente Bolsonaro entraram com uma ADIM baseada no artigo 5º dos direitos fundamentais. E foi nesse momento que você olhou pro lado e viu todo mundo comemorando. Com reação imediata, você comemorou também. Mas vem cá. Você sabe o que é uma ADIM? ADIM é uma ação direta de inconstitucionalidade. Deu na mesma, né? Quando o agente público toma uma medida considerada ilegal, inconstitucional, alguém pode dar o berro no melhor estilo. Epa, epa, peraí. Então ele entra com essa ação direta de inconstitucionalidade. Ou
seja, meu amigo, isso que você fez foi paia, não foi legal e quem tá falando isso não sou eu, é a Constituição. Pra você entrar no clima e entender a situação mega constrangedora que essa Dinha enfiou o STF, eu preciso que agora você feche seus olhos e absorva a profundidade do que eu vou ler nesse momento. E é muito importante que você consiga entender cada palavra, porque em seguida eu vou te dizer a importância do que foi dito e por quem foi dito. Valendo! A democracia não existirá e a livre participação política não florescerá onde a liberdade de expressão for ceifada, pois essa constitui condição essencial ao pluralismo de ideias, que por sua vez é um valor estruturante para o salutar funcionamento de um sistema democrático. A livre discussão, a ampla participação política e o princípio democrático estão interligados com a liberdade de expressão, tendo por objeto não somente a proteção de pensamentos e ideias, mas também opiniões, crenças, reação de juízo de valores e críticas a agentes públicos no sentido de garantir a real participação dos cidadãos na vida coletiva. Então, meu amigo, presta atenção nesse momento aqui que ele é o segundo mais importante. São inconstitucionais, ou seja, ilegais, os dispositivos legais que tenham a nítida finalidade de controlar ou mesmo aniquilar a força do pensamento crítico. Tipo quando você manda derrubar perfis de opositores em redes sociais. Só pra desenhar. Indispensável regime democrático. E chegamos ao gran finale. O direito fundamental à liberdade de expressão não se direciona somente a proteger as opiniões supostamente verdadeiras, admiráveis ou convencionais, mas também aquelas que são duvidosas, exageradas, condenáveis, humorísticas, bem como não compartilhadas pelas maiorias. Ressalte-se que, mesmo as declarações errôneas, estão sob a guarda dessa garantia constitucional. William Shakespeare. Não, pera, foi brincadeira. Quem falou isso foi o Alexandre de Moraes. Esse foi o voto do relator, meu best, seu Xande, em junho de 2018. Ao entrar com essa Adin, que terá como juiz o próprio STF, o advogado-geral da União mostra que a pessoa que cometeu o ato inconstitucional, no caso, o próprio seu Xande, em 2008 já dizia que mesmo se o negócio for considerado uma declaração errada ou uma opinião supostamente verdadeira, ele tem que enfiar o rabinho no meio das pernas, porque a nossa Constituição diz que você tem o direito, inclusive, de estar errado. Eu não posso deixar de bater palma para o momento inspirado do nosso AGU, que pegou essa fala do Xande e anexou juntamente com a Adin para mostrar que o próprio Xande de 2018 acha isso tudo um grande absurdo. Seu Mendonça, por mais momentos assim nessa vida, meu filho. Amém. Ah, Bárbara, mas ele entrou com isso para proteger os bolsonaristas. Não pode instrumentalizar a AGU. É isso não, meu filho. Deixa eu te contar uma coisa. Isso é um direito constitucional do cidadão. E até onde me consta, todos nós aqui somos cidadãos, certo? Esse direito constitucional é nosso, muito bem defendido pelo próprio Xande. E é isso que o nosso advogado-geral da União tá tentando fazer. Defender o seu direito. Se eu acho que isso vai dar em alguma coisa, não. Mas vai ser muito legal ver a cara de pau que o ministro relator da ação terá que ter para assumir que as coisas mudaram em menos de 2 anos. Sim, o que mudou foi que o alvo agora são os ministros do STF. E isso é o único problema. Aparentemente, e eu disse aparentemente, seu direito só vale até a porta do Supremo. Se bem que o Barroso disse que o Supremo tá em todo lugar. Seria o Supremo agora uma ideia? Então eu já nem sei abaixo de que tá o seu direito, meu amigo. É sério, eu não sei. Mas a pipoca pra esse momento, cara de pau suprema, já tá separada. Aguardemos as cenas dos próximos capítulos. Continuando. Todo mundo também já sabe que graças ao seu perfil de atleta, o presidente tá curado e não vai mais comer frango frito. E seu primeiro ato ao descobrir que enfim era um homem livre foi ir até a casa da deputada Bia Kicks. Não, ele não a chamou, ele foi até lá. E o nome disso, meu amigo, é lealdade. Eu sei, você pode ficar confuso sobre a nova estratégia do Bolsonaro, mas confia, meu amigo. Ele não abandonou a base. Mas como o jogo teve a sua dificuldade aumentada, agir no melhor estilo mineiro que come quieto se faz mais que necessário.
Confia, meu amigo. Prova disso são as recentes pesquisas que nos mostram que Bolsonaro em 2022 ganha de qualquer um. Qualquer um! Viu, morno? Você também é qualquer um. Gente, eles não sabem mais o que fazer. Tudo que eles tentam dá errado. E o presidente ainda não colabora, né? Sua nova proposta é: governo quer presídios privados, presos trabalhando e pagando seus custos. Deixa eu ver se eu entendi esse negócio direito. Bolsonaro não quer mais que eu pague para ilícito ter quentinho e banho de sol. Ele quer botar esse povo para trabalhar e se manter dentro de sua própria jaula. Gente, quando eu acho que não dá mais para gostar desse cara, ele simplesmente me surpreende. Imagina a gente aqui, cidadão de bem. Sim, somos. Economizando 15,8 bilhões por ano e ainda fazendo esses caras trabalhar. Esse é o sonho, não é? Como queimar um cara desse, meu amigo? É impossível. A única coisa que tá queimando é a Secretaria de Saúde lá do Piauí, que teve seu governador, o petista Wellington Dias, visitado pela PF hoje. E nem foi por conta da saúde que eles foram lá. Foi pro desvio de 50 milhões no Fundeb. Sabe? O Fundeb? Mas como a PF tá na área com covidão, o destino providenciou um incêndio na secretaria no mesmo exato dia que a PF chegou no Piauí. Você acredita em coincidências? Eu acredito. Mas essa foi muita, meu filho. Mas sabe o que é muita coincidência? Enquanto isso, os ilícitos do Rio de Janeiro estão utilizando o flango frito para criar um mega complexo unindo 5 comunidades. Além de desaparecer com alguns moradores, eles também estão impondo aos moradores que lá ainda estão a adotarem a sua religião. Se ao menos a polícia pudesse fazer alguma coisa, né? Mas não pode. O ministro do STF, seu Fachin, disse que não pode. Então a única coisa que nós podemos fazer nesse momento é dar parabéns pro ministro. Fachin, esse filho é seu. A cada dia que passa o flango frito, graças a Deus, muito obrigada, meu senhor, vai perdendo força no Brasil. Até aqueles que pregavam 1 milhão de pessoas rumo à terra do pé junto, agora confessam que 98% da população, se comer bala de jujuba, vai ficar bem. 98% da população vai se curar com bala de jujuba. Menos você, que tá aí com a geladeira vazia querendo trabalhar. Bala de jujuba não vai te salvar, meu amigo. Não vai. Então, mas eu também preciso falar com você sobre a Choice, que por milagre, sem fazer bariátrica, emagreceu e já foi fazer o que todo mundo que perde muito peso em 2 meses apenas fechando a boca faz: postar a foto photoshopada do traseiro nas redes sociais. Tá com baixa autoestima, né, Peppa? Era melhor ter parado nos vídeos constrangedores de culinária que você anda postando. Se ninguém te contou, tô te contando. Bom, o PSL, partido que chutou o traseiro photoshopado da dona Choice, acha que lançar a Peppa candidata à prefeitura de São Paulo será a maior humilhação para o partido. Vexame. Você tem que entender, o PSL só tem menos tempo de TV que o PT. Pensa na Peppa 3 minutos tentando te convencer que o melhor que você pode fazer na sua vida é votar nela. Vai dar meme? Vai. Vai dar meme muito pesado. Peppa possui entre 1 a 2% das intenções de voto e mesmo assim vai ser humilhada pelo estado que a elegeu usando a sigla do PSL. Então agora nós não sabemos se a saga rosa da futura não prefeita de São Paulo terá seu desfecho, o que me deixa muito triste, porque eu tinha bons vídeos em mente pro futuro. Que tristeza. Choice, minha filha, você derreteu. Vai fazer vídeo de comida, que é a melhor e a única coisa que você pode fazer. Acabou, fia. Mudando de assunto, falar pra você que tá difícil pode deixar tudo mais difícil ainda. Mas Deus providencia tudo, inclusive a vontade do ser justo. E é por isso que a hora da reação chegou. O título é impactante e faz muito jus aos acontecimentos. A maior ação do mundo. Um grupo enorme de advogados em vários países do mundo se reuniram para lutar por você e denunciar para todos nesse mundão de meu Deus o que está acontecendo aqui, em terras de Tupiniquim. Uma ação internacional começou a ser feita contra os desmandos daqueles que juram de pé junto que mandam no nosso país. Eles só não contavam com o coração brasileiro, que bate forte em muita gente. A gente não desiste nunca. Não vai ser tão fácil, meus caros opositores. Não vai. Eu sei que muitas vezes é muito difícil e é fácil desanimar, mas eu já disse antes e eu repito, o plano é esse. Assim que você desistir, acabou. Nós somos a resistência, nós somos a democracia. Nosso poder é soberano. Então levanta, sacode a poeira e dá a volta por cima.
Acredite, nós vamos sair dessa ainda mais fortes. E é exatamente por isso que eles querem nos calar. A escalada autoritária é um reflexo disso. O desespero é a exposição dos perdedores. Quem nos guarda não dorme. A única coisa que me deixa triste no meio disso tudo é que eu tenho a plena certeza que se nós tivéssemos elegido um presidente corrupto, nada disso estaria acontecendo. Veja o que disse o ex-deputado condenado na Lava Jato, Pedro Correia, sobre o presidente, à época, ainda deputado. Bom, se tem, eu não sei. Eu sei que Jair Bolsonaro, ele nunca recebeu um tostão de Mensalão nem de Lava Jato. Jair era um cara que a gente ligava, chamava ele. Eu fui presidente do partido dele 8 anos com ele, junto de mim, toda semana. Ele estava de terça, quarta e quinta, pelo menos uma vez por semana. Esse dinheiro dos 400 milhões que o senhor arrecadou, ele não recebeu um tostão? Eu não digo que fosse que eu arrecadei 400 milhões. Não, vamos trabalhar com esse número. Trabalhar com esse número de 400 milhões em todos os partidos juntos. PT, PP, PTB, PP, os partidos todos. Todos os partidos juntos que tiveram envolvido, que tiveram gente caçada, que tiveram envolvido nesse processo, MDB e tudo, né? Então, desse dinheiro ele recebeu alguma coisa, Bolsonaro? Não. Não, Bolsonaro não recebia. A única coisa que o Bolsonaro recebia era uma cota de selo que o partido dava do fundo partidário. Se você tinha... Mandar as mensagens? Pros... Não, você tinha... Correspondências? Era, o deputado tinha uma cota de 10 mil selos por mês. Era a cota postal, ainda hoje tem. A cota postal do parlamentar, não sei hoje quanto é, mas eram 10 mil selos. O que naquela época correspondia a 20 mil reais. E Bolsonaro queria mandar 500 mil cartas. Então não tinha jeito, porque estava 100 mil reais. Onde é que você tinha que arranjar? Mas aí eu arranjava para ele mais 30 mil selos, 40 mil selos, 50 mil selos. É o que eu conseguia pelo fundo partidário, do direito que os deputados tinham. O deputado tinha uma participação, mas a gente ou em outros estados dava em dinheiro e ele não queria um tostão para nada. Dinheiro não. Quando arranjava até dinheiro chegou... para a campanha, dinheiro para a campanha, dizia, não quero dinheiro, eu não preciso. O senhor chegou a oferecer a ele? Cheguei a oferecer a ele. E o que era que ele dizia? Não, Pedro, eu não preciso não. Manda, dá para outra pessoa que está precisando, que eu não preciso não. Eu não preciso não, eu não tenho prefeito, tenho vereador, vou gastar com o quê? Não tem nada disso não. Ele tinha voto de opinião, né? É voto de opinião e aquele voto... Aquele voto da direita, né? Direita, né? Da voto direita, conservador. Voto conservador da direita. As campanhas dele eram as campanhas baratas. Baratas. Ele só gastava com selo. Só gastava com selo para mandar as cartas e mandar um santinho dentro do selo, não. Falando, só fazia isso, ele não fazia. Quer dizer que a oposição nunca vai conseguir pegar o Bolsonaro com a mão na botija? Não acredito, não. Eu não acredito que pegue nada... Por... Se você não reza a cartilha deles, então você tem que ser expulso da cartilha. O sistema é bruto. Eu sei. Então a gente precisa ser mais bruto que eles. Podemos contar com vocês? Então faz isso direito e bota o seu dedinho aqui. E é isso tudo, meus amigos. O que vocês estão achando que vai acontecer? O STF vai entregar que realmente muda de ideia conforme o réu e vestirá a suprema cara de pau? Me conta aqui nos comentários que eu quero saber. Se você ainda não é inscrito aqui no meu canal, meu amigo, se inscreve e deixa seu like. Porque você já sabe... Acontecendo alguma coisa de relevante ou irrelevante? A gente volta. Beijos, galera. Fui.